Isso vai ser uma primeira. Ali atrás eu peguei. Mas o Pepe não está no estado. Não, o Pepe não está, só se o Namazo voltou. Mas marcando Pepe e Evanil estão fora. Pode ver o Pepe. Pepe, marcando. Verão. O Madureirão tem o quê? Zaidu. Tá. Não, não tá, mas é esse vão. Zaidu. Voltou na massa. Fica aqui nas bolas. Tá no jogo, né? Na massa, qual a posição? Tá. Tá. Pode jogar de fora. Depois eles conseguem.